Você me seguiu. O que é tudo isso? É aqui que eu trabalho. E não devia estar aqui. Isso é... uma casa de tatuagem? Era esse o seu segredo? Os envelopes? Seu dom? Eu não sou uma tatuadora. Sou capaz de ver o que as pessoas são. Meu trabalho não é decoração, é definição. Esse é o meu dom. Então, você vê o que as pessoas são? É. E eu marco elas. Então me diga quem eu sou. Não. Por que não? Você é um estrangeiro. Mas transar comigo pode, né? Eu não tenho permissão. Ah, não? Você está vendo quem eu sou, não está? Uhum. Quem sou? Você... é um líder. Um grande homem. Mas isso... te deixa sozinho. Assustado. E irritado. Ótimo. Agora me marca. Me marca, anda. Não. Isso vai contra o meu povo. Isso vai ter consequências. Sempre tem.